Fala na DP é foda. Oh, aqui, cheguei. User left your channel. User left your channel. Cadê? Falta um aí. Tá aberto, pode ir. Ah, foda-se. Acaba com essa puta, pai, filha da puta. Vou fuder. Vou lá na DP, hein. Vou fuder. Acaba com essa puta, pai, filha da puta. Vou fuder. Os padrinhos da ideal, pode pra caralho. Os padrinhos do lixão, pode pra caralho. Acaba com essa puta, vai, filha da puta. Vou fuder. Eita! Tô apaixonada por quê? Eu te amo! Larga sua mulher! Larga sua família! WC do karate! Filha da puta, eu te amo! Eu te amo! Sempre que te vejo, eu lembro a piraca, eu lembro a piraca, Vou virar ali. Da porra toda, vamos cair lá pra treta. Eu gosto muito pra caralho. Pode pra caralho. Eu posso falar qual é da treta? Empurra na buceta. O cara ficou bravo lá, hein? Olha, eu sei que tem. Piratão. Você vai.
você vai me dar. Cara doido lá. Deixa eu dirigir aí, qual foi, mano? Você sabe? Dirigir, caralho. Jogo arma há um ano e meio. Vai, deixa eu dirigir aí, sai. Trem, mano. Eu saio do veículo. Ai, meu Deus, que pau é meu! Ele é novinho e já tem. Piratão! Ele é novinho e já tem. Piratão! Olha, eu sei que tem. Piratão! Você vai me dar. Piratão! Olha, eu sei que tem. Piratão! Você vai me dar. Piratão! Nossa, você tinha batido. Não. Que piroca é esse? Você e você. Amo você. Você. Fudeu. Somos uma família feliz. Da fuga, não com isso. Morreu 1080 aqui contra ele. Aí não tem saída. Ah, vai reto, vai reto. Cuidado, velho, que eles vão fazer cerco lá agora. Só se o cara for muito bom, tá ligado? Ali é mais de pau, já falta só no quarto. Não, caralho, não pode ser tipo assim, o tiro que o DDzinho tá pegando o cara, tá ligado? Tipo, a bala não está dando aqui no teste, só o tiro ela demora pra chegar. Tem um carro atrás aí. Ih, fudeu! Seta o pé! Agora dá a volta aí, volta pro mesmo lugar que ela veio. User left your channel. Coloca a música, coloca a música! Meu Deus do céu! Ai, meu cu, caralho! Nossa, vai de novo! Fala aí, ô! Ô, novinha, fica de quatro que eu vou te dar com o piru! Ô, novinha, fica. Nossa, que foi isso, véi? Filha da puta de policial, velho! Ô, louco! Por que eu tô sendo preso aí, cara? Eu tô achando que você vai ser preso, não, cara! Vocês estão botando a mão na cabeça, cara! Droga, caralho! Véi, você acaba de me levar no hospital e já tá sendo preso, como assim? Sei lá, cara, a gente botou as musiquinhas e o policial não gostou, cara. Algum problema, polícia? Qual é o seu nome, colega? Meu travou. Eu vou morrer de novo aqui, ô médico, eu tô... tá sangrando ainda. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Palena. Palena, cara, Palena. Já vou curar também. Alemão, só um momento. Isso. Rapaz, mas esses policiais estão meio estressados, não pode ouvir uma música que quer fuzilar os caras? Que é isso? Pô, é só a musiquinha, cara. Eu comprei o carro pra ouvir música, velho. Senão eu tirava a porra do rádio dali, dentro de casa, do carro ali, caralho. Não é proibido ouvir música aqui nessa porra não, caralho. Pessoal, todo mundo tá ligado, velho. User joined your channel. Eu tô falando com você. Você também? É o quê? Tô falando com quem, por acaso? Com a árvore? Não, tô falando com você, caralho. Eu tô falando como quem? Tô falando como um carro, caralho? Caramba, botei a multa. É, vocês vão tomar a multa, os três. Por quê? Os três não, cara, tem que ser todo mundo, é quatro.
Cadê o quarto? Só tem três aqui, velho. Tem. É quatro. Ah, o pior que na hora que aconteceu aí. É massa que o cara fica com a perninha cruzada aqui, né? Meu Deus. User left your channel. Liga o farol, liga o channel. Pelo amor de Deus. O farol tá me deixando cego. User left your channel. User left your channel. Tinha um carro seguindo nós aí, cara, batendo nosso carro. O que aconteceu com ele? Tinha visto alguma coisa de legal aí? Tem não, cara. Tem um, dois, três, tem coisa legal? Não, não. Eu não, eu não sei ele, mas eu não tenho não. Eu também. Eu vou fazer uma revista dos senhores aí, tá? Ok, mas por favor, não buga de novo meu mapa não, meu GPS, porque... Minha roupa, não, que minha roupa já sumiu por umas 5 vezes. Pode ficar calmo, então, pode ficar calmo, que vai tudo que sair do seu inventário vai ser ressarcido se não voltar. Eita pô, nasceu um aí. Esse foi o arroto, o oficial ali deu um arroto, pode ficar calmo. De quem esse... Ó, tem um Messi embaixo do carro, agora que eu tô vendo. Falei, mano, falei que tinha outro, mano. Olha, tá embaixo do carro, caralho. Porra, mano. O cara tá camuflado. Ô, louco, roubaram meu carro. Mil? Ô, louco. Pô, deixaram o cara respawnar, ô, louco. O Messi foi dribleiro agora, hein? O Messi driblou todo mundo, por isso já tá em choque ali, ó. Quem que é isso? User left your channel. Meu. É do Messi. Meu! A rodinha dele, a rodinha dele. Ele soltou a rodinha. Gosto de barne, eita porra! Caralho, senhor! A polícia aqui, ó. A polícia agora indo atrás. Deixa parar esse cara aí, ó. Pode ir atrás dele. Aplicar uma multa aí, ó. Ah, até oh, quase matou 5 pessoas, uma multinha de 10 mil, velho. Os senhores estão liberados, tá? Pode pegar os itens aí no chão. Mas... não tô vendo nada também, cara. Eu não sei onde tá meu carro, não sei onde tá meus itens. Obrigado.